Então, estamos aqui com o Sr. Horácio, ok? Senhor, ok? Cuidado. E aqui com o Daniel, que é o assistente dele, já há muitos anos. Eles fazem uma equipa maravilhosa lá na Clínica da Turquia. E o que é que ela fez? Como eu trabalho em carros e o Daniel tem um GTI, lá na Turquia acertamos as coisas para ele ficar com o carrinho dele. Foi uma semana exaustiva, porque o carro já tinha um chipzito e tinha algumas falhas, algumas coisas, e foi uma semana complicada para mim. Diz agora verdade, nem vou. Diz agora... a verdade, tinha um problema que eu nunca tinha conseguido resolver, nem o Daniel. É verdade. Foi só por só aqui é que foi resolvido, que é importante dizer isso, não é? Sim, senhor, muito é verdade. Problema, era um problema que tu estiveste já agora uma semana para resolver esse problema de volta do carro, sem medires tempos e horas e finais é de dia. É verdade. E sempre aqui de volta para resolver o problema. Quase que nos chateámos, papai. Quase que nos chateámos por isso. Isso é muito importante dizer. Quase que nos chateámos. Eu ainda hoje vi várias pessoas sair desta oficina e continuo a ver. Todas as pessoas felizes, com os seus carros tratados, com problemas resolvidos e alguns deles sérios. E este foi um deles, não é? E que me deixa muito gozo por ter trazido aqui o carro e por saber que tu conseguiste resolver uma coisa e que ninguém conseguiu resolver até agora. E isso é o que mais sabes me foda. Que esta merda me meteu nojo, caralho. Exatamente. Isto apetecia-me apagar-me assim. Por isso, importante, partir esta merda toda. Não é aquilo que se fala, aquilo que se diz, importante é os trabalhos mostrados e o resultado final das coisas. É. O resultado final está aqui. Uma semana de luta e de entrega a um carro e que chega ao fim perfeito, como vocês vão ver agora durante o vídeo. E é acho verdade. Que isso é o triunfo do trabalho que o Raul presta a todas as pessoas que aqui vêm, não é? E que penso que é comum. E assim, o falar, todos falam, mas na real da verdade, ele é que é o vencedor, ele é que é o comando. Oh, pá, feito, caralho, foda-se, agora foi do caralho, pá, foda-se, vai ficar um guardanapo que eu estou feito baba, caralho, foda-se. Dani! Fecha o buraquinho, amor! Fecha o buraquinho, amor! Já sabes que é para andar devagar! Vamos tranquilo! É o sensor de estacionamento! Há mesmo papa, amor! É mesmo, há mesmo papa! Olha os pops! Olha a diferença dos pops agora, meu! Diferença brutal. Não é? Que som? Brutal. Foda-se. É para mostrar presença. O quê? Vai já ver. Agora mostra presença. Ai, tens aí, nem sei onde é que está o comando. Como é que tens o comando? Guardaste? Está aqui, está aqui, está aqui. Ah, tens aqui o comandozinho da brincadeira, não é? Exatamente. Botão do capeta, caralho. Estou andando, hein? Até sim, cheira a feroa do moço. Até cheira a feroa do caralho. Deixa eu embarcar embora primeiro. Vamos trocar aqui de condutor. Eu não matei meu pai, caralho. Se não me morreu, mas foi de boa vontade.
É maluco! Anda, Dani, caralho! Anda aí! Oh, Papito, mas está demais! És maluco! Não está demais, mano! Oh, Papito, está demais! Não está demais como a Mercedes! Não, era, também não vamos com o mundo, vamos mostrar as como o gajo, caralho, não é? Nada, mas está muito bravo, mano! Está muito bravo! Estou na cor do carro, estou branco! Cá a puta! Ai, Jesus! Estou na cor do carro, estou branco! Ai. Faz 3 motos de abertura. Aqui o teto, caralho. É o meu maior orgulho dentro daquela casa, caralho. É o meu maior orgulho, aquele menino, caralho. Ah, pois é. É, sim senhor. É dedicado. Papito, ele é dedicado, caralho. Que vocês viram, não apanhei nada mais a dizer, a não ser que, como vocês viram, o carro ficou perfeito, tinha um problema sério que nunca ninguém conseguiu descobrir, e o carro a chegar aqui ao fim de uma semana de muita luta e de muito sacrifício por parte do Raul, pá, vai embora o Daniel feliz com o carro perfeito. E caralho, já estou todo roto, foi uma semaninha, mas valeu a pena e o resultado final está aqui. Pá, venham a RF Turbo. Abraço em grupo. Venham a RF Turbo e vocês não se vão arrepender, porque a garagem é fabulosa. E o pessoal todo cá vem, adora. E nós estamos cá para bem. Habemos Papa. Habemos Papa, amor. R7 dos dentes, vá à frente. R7 das centralinas aqui também. Ai! Olha o que tens.